tengo. Viste a parada na parte de cima? Não. Sim. Foi no metal. Pronto, está. Tá. Estás bem? Está tudo.
não tentámos subir isto? Então, Fernando, não caias? Olha, até sai água pela ponta da moto. Até sai água pela ponta da moto. Deve ser isso então, do respiro. Mas não, mas do respiro. Ganda calhau. Assim não vais. Deve ter as pernas. Já está, já está. Muito fácil.